Falando sobre o quando comer, certo? E aí, agora a nossa principal tarefa é ver como é que está o processo de digestão de cada um. Aqui, quem é que está pesado? Quem é que está se sentindo meio lesado? Isso para a Ayurveda, se você está se sentindo pesado ou lesado, já é um indicativo que você está caminhando na senda do teu sistema ficar intoxicado. Pô, mas aí ferrou, todo almoço que eu termino assim. Por isso que você, por isso que nossa sociedade é tão doente. A gente comeu agora o kit, comeu uma refeição leve. E se a gente tivesse comendo uma refeição um pouco mais pesada, provavelmente agora a gente estaria com muito mais sono, certo? Isso é informação garantida, a gente já fez cursos que a gente fazia o almoço assim, mas... Não, nem era feijoada, mas que tinha, por exemplo, alguma batata ou alguma coisa assim mais pesada. Aqui a gente só vai até a cenoura e a beterraba, que são coisas que dão uma sustância, mas não dão tanto sono assim. Bom, assim que o universo permitir, a gente vai falar um pouco mais sobre a questão de ama. Só que enquanto isso eu vou falando de outras coisas que cabem também até a gente ter um ambiente sonoro confortável para isso.
sugestões de leitura para quem está querendo conhecer um pouco mais desse mundo de alimentação. Te diria que um livro só sobre alimentação é esse daqui. Ayurveda, A Life of Balance, by Maya Tuari. Esse é um livro bastante rico em alimentação e nutrição no Ayurveda. Talvez seja o melhor livro para quem quer estudar sobre alimentação, porque ele é muito completo e toca em temas que poucos outros livros tocam, certo? Esse é um livro handbook. Ele se propõe a ser bastante abrangente nos temas. Os livros mais famosos que vocês vão ver de alimentação são os de culinária, que misturam muita culinária. Esse daqui não faz muita questão de assim, ser um livro de culinária, porque ele está falando de alimentação. E culinária é uma parte importante, mas não é. Acaba se criando essa necessidade dos livros de alimentação terem sempre receitas, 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 receitas. Pode passar o livro para a gente? Sim. Esse livro daqui é um outro livro bastante famoso e antigo, Ayurvedic Cooking for Self-Healing, by Dr. Vasant Plada e Usha Lath, que é a esposa dele. Livro bom, tem receita, tem desenho bonitinho. Livros do Vasant Plada, no geral, são livros interessantes para serem lidos. Fala bastante sobre a questão mais ayurvédica, assim, que a gente não está se aprofundando tanto aqui. Te diria para uma pessoa que quer um livro básico para ler, esse é um bom livro sobre alimentação e receitas. Esses daqui são provavelmente os livros mais famosos de culinária e alimentação ayurveda, by Morningstar. A Madea Morningstar, The Ayurvedic Cookbook, Ayurvedic Cooking for Westerners. Lógico que esse veio depois desse daqui, mas esse livro fez tanto sucesso que ela resolveu escrever um para os Estados Unidos. Livros bons. Então eu te diria que é o primeiro, o do Vasant Plada e a Ken da Maya Tuari. E esses daqui é para quando você já tiver aprendido mais o básico e estiver podendo transitar pelas receitas de uma maneira mais interessante. Tem esses dois livros aqui que eu comprei. Esse daqui eu já li. É The Ayurvedic Diet, e é um workshop que eu dei lá em São Paulo, que é conhecendo a Ayurveda, e não fala uma relação entre Vata, Pitta e Kapha e da gestação, dos endométrio, endoderme, mesoderme e exoderme, fala numa linguagem mais ocidental. Tem algumas coisas bastante interessantes nesse livro. E lá na Índia você sempre vai acabar encontrando um monte de livros de culinária. Você pode ir comprando se você é um estudioso do assunto.